Olá, turma, tudo bem? Vamos lá, né? Vamos continuar com o nosso assunto, pintura de sopro, que nós aprendemos na aula repassada, né? Porque na aula passada nós fizemos uma atividade sobre Brasília e na aula anterior nós aprendemos a técnica de pintura de sopro. O que que é a técnica? É só respingar um ou dois pingos de tinta guache diluída em folha de papel, ensoprar com canudo. Os desenhos e novas cores vão aparecendo à medida que vão se soprando, né? Essa foi a técnica que nós aprendemos na página 20. Aí nós fizemos a atividade da página 21 e 22 e colamos na página 23. Indo lá para a página 25. Vocês vão fazer essa atividade aí para a tia. Utilizando a mesma técnica de sopro, tente transformar o tronco da árvore abaixo em uma árvore com copa. Vocês vão utilizar a técnica de pintura de sopro, pegar o canudo, né? Diluir a tinta num pouquinho de água e aplicar a técnica bem aqui, ó, no topo dessa árvore. Ok? Vocês vão fazer essa atividade para mim. E a outra atividade, nós vamos fazer uma dobradura de um cachorro. Vocês vão precisar de um quadradinho aqui, ó, deste tamanho, tá? De qualquer cor, não precisa ser amarelo, não. Pegando o quadradinho, a gente vai dobrar no meio, fazendo um triângulo. Dobrei no meio, vou colocar aqui. Dobrei no meio, venho com essa pontinha aqui para baixo e essa outra aqui também para baixo, ó. Aí vai ficar assim, o rosto do nosso cachorro. Agora é só completar o rostinho dele. Fazer o olho. Completei o rosto do nosso cachorro. Vocês vão pegar. Vão colar no caderno de artes e escrever dobradura do cachorro e terminar de completar o cachorro. Pode estar fazendo o corpo dele, pode estar fazendo o céu, pode estar completando o desenho bem bonito, tá? Aí faz com lápis de escrever, aí depois vem completando com a pintura com lápis de cor. Lembrando, vocês vão fazer duas atividades, tá? A da página 25, né, do livro, essa aqui, para completar com a nossa técnica de pintura de sopro. E a da dobradura do cachorro. Pode estar me mandando no meu zap para me estar dando uma olhadinha, tá? Fiquem com Deus. Até a próxima aula. Boa semana. Beijo. Tchau.